O objetivo do vídeo de hoje é mostrar para você, iniciante no iFood, todos os caminhos para você melhorar o seu desempenho e ter uma boa performance. Se você não me conhece, eu sou o João Barcelos, embaixador do iFood, e esse é mais um programa Conta Aí, João. Eu separei nesse vídeo um compilado com algumas dicas que vão fazer com que você tenha um ótimo desempenho já no seu começo de iFood. Muitas pessoas acham que trabalhar com o aplicativo do iFood é por sorte, ou só se você for uma marca muito famosa, ou só se você tiver uma mega cozinha, uma mega estrutura, mas não. O acesso que o iFood dá não é só para os grandes e nem os médios, mas é para os pequenos também, é para os micro, é para aquele que está começando, começou no mês passado, começou essa semana, para aquele que já está há 10 anos e entrou no online agora, no delivery. Fique tranquilo que essa dica, ela serve para qualquer estágio que você esteja, seja pequeno, médio ou grande, essas dicas vão fazer a diferença no seu negócio. E a primeira dica que eu vou dar para você é: tenha boas fotos no seu cardápio. Não basta ter fotos, é necessário que você tenha boas fotos. Eu vou deixar uma dica extra dentro dessa dica, então é uma dica sobre dica. Dentro do iFood Decola, que é uma plataforma de curso 100% gratuita, em que o iFood criou para poder empoderar o parceiro iFood, que é você, através da educação, tem um curso de fotos através do celular com uma super especialista que vai te ensinar a fazer muito com pouco. É isso mesmo, você vai fazer algo muito bom mesmo com o seu celular de uso. Então, ter boas fotos é algo primordial para que você tenha um bom desempenho. Afinal de contas, o cliente, ele não sente o sabor do seu produto antes de comprar, mas ele vê a foto, e uma boa foto influencia muito. Segunda dica: além de ter uma boa foto, tenha descrições aprofundadas. Não coloque simplesmente picadinho, frango à milanesa, x-bacon, salada frango. Não, tenha descrições aprofundadas, tanto no título, quanto na categoria, quanto na descrição do item. Por exemplo, se você vende um picadinho, você pode colocar picadinho, traço, carne, batata, cenoura. Se você manda só carne e batata, ou se você pode usar descrições mais aprofundadas, e elas vão te diferenciar dos demais e fazer com que seu cliente chame mais atenção. Se você sela o seu pão da sua hamburgueria no bacon, descreva isso. O seu cliente não vai adivinhar. Você precisa fazer com que ele seja chamado a atenção através da sua descrição e também da sua foto. Uma boa foto com uma má descrição pode fazer com que seu cliente desista, bem como uma boa descrição com uma foto ruim pode fazer com que ele recue. Então, uma boa foto, primeira dica, e uma boa descrição é a segunda. Terceira dica que eu quero te dar, ainda falando sobre o seu produto: você precisa entregar uma boa experiência para o seu cliente. Não seja daqueles que coloca foto do gato e entrega uma lebre. Não faça isso, isso pode arruinar o seu negócio. Você precisa ter boas fotos, mas fotos que sejam realistas. Boas descrições, mas descrições verdadeiras. E assim você vai estar alinhado à expectativa do seu cliente. Quando ele receber o produto, ofereça uma boa experiência para ele. Uma boa embalagem faz muita diferença. Uma entrega mais rápida faz diferença demais. Então, em terceiro ponto, uma boa experiência vai te gerar boas avaliações e fazer com que você seja um super restaurante. Olha só, a quarta dica que eu vou te dar: o tempo online. Fique ligado nas suas métricas. Existe uma aba chamada desempenho. Nessa aba de desempenho, você consegue ver o desempenho da sua operação, ou seja, o desempenho de quantos pedidos foram cancelados, atrasados, despachados, enfim. Você também tem acesso ao desempenho e às métricas de venda, ou seja, você consegue saber quais são os melhores horários de venda. Uma coisa muito comum é: a pessoa começa a ter um pico de venda às 9 da noite e fecha às 9:30.
Quem sabe se ela tivesse um tempo online até as 11, ela não poderia vender muito mais do que ela vende. Fique ligado no seu horário de funcionamento. Se você está trabalhando nos horários de pico, horário de pico no almoço, entre 11 da manhã e 1 da tarde, não abra mais tarde do que 11 horas. E eu te dou um conselho, se for almoço, abra 10h30, deixe tudo pronto, preparado, saia na frente. Horário do jantar, inicie às 18 e encerre às 23 ou à meia-noite. Existem muitas pessoas que chegam nesse horário do trabalho, famintas, e vão no iFood para poder apreciar um prato e, quem sabe, pode ser o seu. Mais uma dica muito especial, taxa de entrega grátis. Faz total diferença e te coloca em várias listas promocionais que o iFood acaba dando muita visibilidade. São os restaurantes que trabalham com entrega grátis. O meu conselho para você é, durante o primeiro e segundo mês, pelo menos, se esforce para dar pelo menos 3 a 4 quilômetros de entrega grátis. É muito simples para você que tem logística própria e para você que trabalha com entrega parceira, basta você ir em promoções, entrega grátis, e ativar a entrega grátis. E por último, não menos importante, usufrua dos cupons de desconto. Lá em promoções também você vai ter acesso muitas vezes a cupons de 5, 10, 12 ou até 20 reais. E participar das ações promocionais do iFood também é muito importante. E a dica final é, se você chegou aqui agora, esse é o seu primeiro vídeo no canal, assista todos os outros vídeos, porque todos eles vão fazer muito sentido para você e existem várias outras dicas super importantes para o seu bom desempenho no iFood. Aqui embaixo também vai ter um formulário onde você vai poder dar uma opinião do que você achou e do que você está achando e quais são os temas relevantes que você gostaria de ver aqui no programa Conta aí, João. Não se esqueça, se inscreva no canal, deixe o seu like, ative o sininho da notificação e bora lá! Tamo junto, João Barcelos, para mais um vídeo novo e esse é mais um Conta aí, João.